E agora a gente está aqui na Oficina Brennan. É uma área onde tem bastante exposições sobre um artista aqui de Recife. É Brennan, o quê? Francisco Brennan é o nome dele. E toda essa área aqui fora tem esculturas e exposições de alguns dos trabalhos dele. Então vem com a gente, vamos conferir um pouquinho desse trabalho. A Oficina Cerâmica Francisco Brennan é um museu de arte e tem aproximadamente 2.000 obras lá. Tem esculturas, tem murais, tem painéis, tem pinturas, tem desenho. Tem realmente muita coisa nesse espaço, um espaço bem grande, que tem um museu e tem o ateliê também. Esse espaço, ele surgiu em 1971, que era das ruínas da cerâmica São João da Várzea. Essa cerâmica, na verdade, era uma olaria que era do pai do Francisco, de 1917, então era um espaço ali mais antigo. Essa fábrica, né, de tijolo e de telha, era nesse engenho, nesse bairro da Várzea ali. E é cercado de Mata Atlântica e também do Rio Capibaribe, que tem ali esse curso de água em Recife. Então o espaço é um lugar bem bonito, pela sua natureza, e também acaba sendo um lugar bem interessante pela quantidade de obras que tem. Isso aqui me lembra aqueles filmes de, sei lá, egípcio, faraó. Daqui a pouco levanta uma múmia ali daquela parede de trás. A principal temática da obra do Francisco é a origem da vida e a eternidade das coisas. Então, é bem comum a gente ver, vocês devem ter percebido aí que tem bastante referência sexual no trabalho dele e também referências mitológicas. A obra dele se associa à arquitetura para criar esses ambientes que tem um ar meio enigmático, meio obscuro e sexual. E diversas obras foram inspiradas nessa mitologia grega, na história, na fauna, na flora, na literatura e em alguns personagens. Ele tem obras em vários lugares do mundo, como um mural que tem em Miami. E uma das obras mais conhecidas é o mural cerâmico das indústrias Bacardi Export, em Miami. Francisco, na verdade, ele começou a se interessar por artes, por pintura, na verdade, desde os 13 anos. Então, ele tinha essa ideia de ser pintor, de ser desenhista. Com isso, ali, a família dele tinha condições, então ele foi estudar na Europa. Então, ele caminhou muito o mundo, ele foi pra França, ele foi pra Itália, ele foi pra Inglaterra, e nisso ele foi estudando e aprendendo mais sobre arte. Quando ele voltou para o Brasil, então ele começou a trabalhar ali primeiro na olaria, junto com o pai dele, e depois criando as suas obras. Hoje, em Recife, além dessa oficina,
O Parque das Esculturas também tem as obras dele, tem mais de 90 esculturas que foi ele que criou. E tem a Penha de Brennan, né, que é aquela torre bem grande que a gente já comentou no outro vídeo, né? E aí que esse parque, ele foi criado em comemoração aos 500 anos do descobrimento do Brasil. E daí, como temática tinha Eu Vi o Mundo, ele começa em Recife. Daí ele fez as obras para esse parque ali no centro histórico de Recife.